Salve galera, beleza? Aqui quem fala é o Neizinho. E você que tá entrando no martelinho de ouro agora, tá começando os vídeos, se interessou pra profissão, mas não sabe como entrar, a gente vai soltar várias séries de como você iniciar no martelinho de ouro. A primeira delas é fazer sua luminária. Você vai comprar uma placa dessa e a gente vai ensinar certinho como que é montado ela, ok? Fica aí, deixa seu like, se inscreva no canal e vamos lá. O que você vai precisar? Você vai precisar de uma placa, certo? Ou ela vai vir furada, ou ela vai vir sem furo. Se ela vir sem furo, tranquilo. Você vai começar com uma broca fininha e depois até chegar na broca maior, ok? Para ela não trincar. Você vai fazer dois furos, em média, 2 centímetros do começo e do final da placa. Dois furos mais ou menos de 1 centímetro cada um. E ele vai segurar a lâmpada aqui, ó. A gente vai passar aquele amarragado aqui, ok? Então, placa furada ou não furada, beleza? A placa tem que ser amarela e translúcida. Ela não pode ser aquele amarelo opaco, aquele que você não vê nada do lado de cá, entendeu? Então tem dois amarelos. Tem um amarelo que ele passa a luz, que é o translúcido, e tem o amarelo opaco, que ele não passa nada, ele não deixa passar iluminação, ok? Então vamos lá. Vamos lá então. Já mostrei como que você vai fazer com a placa, beleza? Você vai precisar de goma, de meia, você acha no Mercado Livre, ou 3/4. O 3/4, ele é melhor porque ele aguenta peso. O de meia, ele é muito fininho, então ele não aguenta peso, ele te faz bastante raiva, certo? Você vai precisar de um imã, ou ventosa, ou pedestal, aqueles pedestal de microfone, porque aí antes de você pôr o gomo, você já vai prender a placa direta no pedestal e aí ela vai ficar certinho, beleza? Então você vai precisar de mais 2 amarra-gato. Você vai precisar de um pendente, esses pendentes que você compra em loja de material de construção, certo? Você compra ele já tem uma chavinha, ó, já liga ele. Bora lá então. Então aqui a gente vai amontar ela com a parte dos gomos, certo? Então vou colocar a arruela no parafuso, para o parafuso não passar aqui dentro do buraco. Aqui dentro eu já coloquei a minha arruela, coloquei a cola para ela ficar ali quietinha, para mim não me atrapalhar, certo? Vou apertar ela, o limite de você apertar aqui, você tem um limite, não, você não pode descer o braço, porque senão você vai quebrar o acrílico. Muita gente compra o acrílico e fala, cara, quebrei, entende? Aí você aperta ele do jeito que ele segura a placa, ó, beleza? Lógico, você vai apertar mais um pouquinho, beleza? Então tá apertado, meu pendente tá aqui, é como eu falei, o pendente você compra ele nessas lojas de material de construção, ok? E vamos lá, então o pendente tá aqui, vou colocar ele no meio dos dois furos, ok? Ó. Vamos lá, então aqui ó, eu entro com a parte do stick aqui, ó, do amarra-gato, passo ele aqui, certo? Venho com o pendente, volto ele aqui para trás, de uma vez, ó, para a parte da trava ficar lá atrás, entendeu? Ó, passo ele aqui, eu faço a mesma coisa com o outro, passo ele, puxo de novo, novamente, ó. Pronto, venho com o pendente, coloco a parte que clareia, ó, ele tem uma que clareia e tem essa que não. Aqui clareia para baixo, certo? Ó, coloco a parte do stick, passo o stick aqui de novo, vou acertando ele aqui, o stick até ela ficar certinha, entendeu? Ó. Sem problema, não posso deixar essa placa cair, ela quebra fácil, ó. Tá aqui, ó, a luminária já tá bacana, já tá benzer, pronta. O que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou limpar ela, certo? Eu posso pôr um acabamento aqui em volta dela, esses canduíte de fio, você acha em alto elétrico, ó. Você pode colocar os canduítes de fio assim em volta dela. Por que em volta? Porque essa parte dela aqui vai encostar na lataria do carro, entendeu? Ela vai encostar na lataria do carro assim. Então aí não,
não arranha. Se ela ficar assim, ó, ela pode riscar o carro, entendeu? Então, vai de gosto. Tem pessoa que trabalha assim, tem pessoa que passa uma fita isolante aqui, e daí vai por cada um. Aqui, os gomos aqui já tá pronto. Eu tenho um imã, vou encaixar o gomo aqui, certo? E tenho a minha base da minha luminária prontinha, certo? Se for esses outros gomos, o que vai estar preso aqui vai ser esse pequenininho e, ó, esse encaixe de pressão, certo? Então, tanto faz o gomo de meia, como o gomo de 3/4, como ela presa no pedestal para ela ficar travada. A sua luminária está prontinha e o foco é bacana, beleza? Mais para frente, com os seus serviços, você vai adquirir uma luminária de LED, mas uma luminária barata, muito boa e que você mesmo faz em casa, beleza? Então essa foi a dica para como você produzir a sua própria luminária, beleza? Eu vou deixar aqui embaixo do vídeo aqui o link da onde que você pode achar a placa para você comprar sua placa, o link da onde que você pode achar o gomo, onde que você acha o imã, onde que você acha a ventosa, certo? Tudo embaixo do vídeo vai estar todos os links certinho, beleza? O que você tem que tomar cuidado é na hora de furar, certo? Não com muita força, ir com a broca fininha, depois ir com a outra, ir com a outra, e até chegar na espessura do seu parafuso com ela, ok? Então fica a dica aí, fica ligado, deixa seu like, se inscreve no canal e muito mais novidades tem aí pra gente postar, beleza?